Sejam bem-vindos a mais um episódio de Pokémon Let's Go Pikachu. No último episódio, nós acabamos de passar pelo ginásio elétrico e conseguimos a insígnia elétrica. Mas não só isso, também nós conseguimos algo muito, muito legal, que é o autógrafo do Tenente Lurge. Surge, desculpa. Eu perdoo dessa vez. Bom, aquele disse nada demais, só me desejou boa sorte e... Nossa, ainda bem que vocês não ouviram. Ainda bem que eu posso editar isso depois e garantir que vocês não vão ouvir eu tossindo, mas... Olha, Misty aqui! Ah, aí está você de novo. Oh, uau, então você derrotou o Tenente Surge? Você deve ser muito bom. Eu sou muito bom, Misty. Você que tem que descobrir isso algum dia. Fico feliz de ver que você está aprendendo uma coisa ou outra. E o seu Pokémon deve estar dando o seu melhor também. A Misty curou os pokémons para você. Ah, ela não é a melhor garota de Pokémon! Eu vou nadar ali no mar. Há horas de que eu quero só descansar um pouco e pular numa piscina grande e azul. No caso, o mar? Pra onde você tá indo agora? Você já esteve na caverna dos Diglets? É bem perto daqui. Se você não foi, eu poderia mostrar o caminho pra você. Quer que eu te guie? Ai, eu tinha uma coisa pra fazer, mas... Só porque você é a Misty, você é a melhor garota desse jogo. Então, é claro que sim. Vai, me guia, Misty. Eu não quero ser chato, sabe? Essa é a caverna dos Diglets. Os Diglets cavaram essa caverna sozinhos. Ok, até mais. Certifique-se de encontrar muitos pokémons. Misty, você não quer entrar na caverna comigo? Tá legal. Bom, já que eu não queria, mas já que ela me trouxe até aqui, eu vou me sentir meio mal por não aceitar o favor dela e entrar aqui, mas... Ah, não. Quem eu tô querendo enganar? Eu tenho coisas pra fazer aqui do lado de fora. E a Misty não precisa saber disso, que eu não entrei direto na caverna. Eu me sinto muito, muito mal quando isso acontece. Quando alguém faz o favor pra mim... Meu Deus, é uma chance! Holy shit! É literalmente o Pokémon que dá mais experiência nessa porcaria de jogo! Tudo bem que eu não vou conseguir a maior quantidade de experiência que ela pode me dar porque eu não tô num chain nem nada, mas... Minha nossa, eu quero muito pegar uma chance pra mim. Porque ela só é muito comum de se encontrar no pós-game. Então... Se eu conseguir encontrar ela aqui, isso foi muita, muita sorte. Vamos lá. Oh, shit. Não, eu dei uma Silver Raspberry e ela não entrou no Pokéball. Ok, isso é mal. Eu não tenho uma Golden Raspberry, vou ter que dar uma Raspberry normal e torcer pra conseguir, sei lá, um Excellent. Vamos lá... Agora! Perfeito, eu consegui o Excellent! Ok, entra nessa Pokéball, chance aí. Entra. Não! Fuck! Ok, calma. Third time's the charm, certo? Raspberry de novo. E agora você tem que entrar, por favor. Diz que eu vou conseguir... Ah, foi um great, mas tudo bem. Eu ainda confio na minha sorte. 1, 2, 13... Yes! Nossa, eu não acredito. Ai, que ótimo. Ok, agora vamos pegar alguns Growlithe, porque eu não sei vocês, mas as minhas pernas já estão doendo demais de tanto andar neste jogo. Eu tô com 5 Great Balls. Ah, eu tô com 4 Great Balls, correção. Desculpa. É que vocês sabem, o Growlithe é um Pokémon maneiro. Ele me deixa um pouco nervoso pra jogar a bola. Por favor, entra, meu amigão. Oxa, eu preciso de 5 Growlithe. Vocês já vão entender por quê, mas eu preciso. Eu tenho acho que um só ou dois. Eu vou pegar os 5 logo só pra garantir. Eu sei que eu já tenho menos de 5 Pokébolas, mas eu vou comprar outras assim que der. E aí está o nosso primeiro Growlithe de 5. Eu vou pegar mais 4 só pra garantir. Eu não lembro exatamente se eu tinha um. Eu tenho quase certeza que eu tinha. Mas enfim, vamos pegar mais alguns. E eu já volto com vocês. Muito bem, agora que eu capturei todos os 5 Growlithes, eu posso vir aqui nesse carinha em Viridian e conversar com ele. Esperar que ele não me mande um Hadouken, mas... Oh, você pegou 5 Pokémons fofinhos? Eu não sei por que esse cara super musculoso tem tanta atração por pokémons fofos, mas... Como prometido, aí está o meu Pokémon. E conseguimos um Persian. Que é um Persian?
não é só um Pokémon muito maneiro, mas também a evolução do Meow, que se eu não me engano é exclusivo de Pokémon Let's Go Eevee. O Meow é exclusivo do Pokémon Let's Go Eevee. Mas como nós temos a evolução dele aqui, isso torna as coisas muito mais fáceis. Eu não vou ter que transferir o meu Meow do Pokémon Go para o Eevee. Então, as coisas ficam muito, muito mais fáceis agora pra eu completar a Pokédex. Muitas das coisas que eu vou fazer pra completar a Pokédex inclui transferir um Pokémon do Pokémon Go para o Let's Go. Então, assim que eu alcançar o Poké Park, o Safari Zone, eu vou conseguir transferir eles e ficar mais próximo de completar a minha Pokédex. Agora, no momento, eu só tenho um Meow no meu Pokémon Go. Eventualmente eu vou transferir ele para o Let's Go. Mas o que eu queria realmente mostrar aqui pra vocês agora é a beleza que é um Persian. Eu tava tão cansado de andar e tudo mais que chegou uma hora. Vocês sabem, né? Chega uma hora que cansa. O que eu tô fazendo aqui? Calma, tem que ir aqui na minha box e escolher o Persian. Aqui está ele. Aspire, eu vou colocar no lugar do Sandshrew. Não tem por que ficar com o Sandshrew aqui, só se eu quisesse evoluir ele, mas Persian, saia da Pokébola. E agora, com ele fora da Pokébola, adivinha só? Ai, que legal. Até eu tomei um susto, pra falar a verdade, não sabia que isso ia acontecer assim tão rápido. Mas, aí está o Persian, nossa nova motoca, que não é uma bicicleta, mas é um Pokémon. Eu acho isso um pouco trabalho escravo. Eu não gosto muito da ideia de ter um Persian de montar em cima de Pokémon, me sinto mal. Igual me sentiria mal montando em cima de um cavalo, sabe? Pra fazer trabalhos e tudo mais. Não que eu já não tenha montado por... Enfim, o cavalo era muito bem... Que eu tô falando? Deixa eu ver se o Growlithe, se eu não me engano, a evolução do Growlithe dá pra montar? Mas o Growlithe normal não dá pra montar. Então... Só perdi meu tempo aqui. Deixa eu colocar o Pikachu de volta e subir no Persian. Por que não? Porque pelo menos ele é um bichinho virtual, não vai sentir nada. Eu espero. Você não sente nada, né, Persian, se eu ficar em cima de você e a gente ficar andando por aí? Eu espero que não. Eu cuido dos meus pokémons direitinho. E agora que eu estou com o Persian, nós podemos voltar à nossa jornada na Caverna dos Diglets, que foi onde a Missy nos apresentou o lugar. E agora podemos finalmente entrar, porque antes aqui tinha um operário. Vocês não viram porque eu não mostrei em vídeo. Mas aqui tinha um operário e agora tem um Diglett. Eu já peguei o Diglett da vez que eu vim aqui e encontrei o operário que não deixava a gente passar. E eu peguei o Diglett, mas... Oh, meu Deus do céu, tô horrível. Mas agora que eu estou em vídeo, eu posso mostrar eu pegando o Diglett, por que não? Não é como se eu tivesse mostrado ou pulado a maioria das minhas capturas, mas ainda assim, a gente vai chegar lá. Uma hora a gente vai completar a Pokédex. Por enquanto, eu vou ficar satisfeito com o meu Pikachu nível 32, nada mal. Ele tá quase num nível pra explodir os caras dessa caverna, sério. Dessa caverna não, mas... Da próxima parte que nós estamos, quando o Pikachu estiver no nível 35, 36 mais ou menos, ele vai estar dando um dano descomunal. E por falar no Pikachu, é exatamente ele que eu quero focar nesse episódio. Nós vamos sair dessa caverna e irmos para um lugar bem peculiar. Assim que eu falar com esse senhorzinho. Eu soube que há um túnel muito escuro lá na frente, em algum lugar. Algum lugar lá na frente. Ou lá fora, quis dizer. É legal, meu senhor. Muito obrigado pela informação. Eu sei que tem isso, mas... Como nós vamos acessar um túnel muito escuro, vocês podem estar se perguntando. Primeiro, deixa eu ver o que tem aqui. Persian, dá licença. Tem uma Pokébola. Ok. Três Great Balls? Nice! Isso compensa. Aqui eu errei. E tentando pegar o Diglett. Tá, deixa eu ver onde que eu tô. Onde que eu saí aqui. What? Eu tô na Rota 2? Aqui é Viridian. What the hell? Eu tô na rota 2. Perfeito. Isso vai ser perfeito. Ali era onde eu tinha entrado. Não, não era ali. Mas enfim. Melhor impossível. Eu queria fazer isso ainda nesse episódio. E isso vai facilitar muitas coisas se eu tiver um atalho por aqui. Primeiro... Tails. Se lembra de mim? Eu sou um dos assistentes do Professor Carvalho. Fico feliz de ter encontrado você. Por que eu não te ensino uma nova técnica? Na verdade, não. Aqui tá um pouco... Claro, demais para isso. Lá dentro. Estarei esperando você lá dentro. Quando quiser, Tails. Eu não gosto muito da ideia de entrar na casa de um estranho que diz que aqui tá muito claro. O que você quer? Se você apagar as luzes comigo aqui dentro, eu juro que...
Ah, então você veio. Então, vamos direto ao assunto. Eu tenho algo para mostrar a você. Ai, não. Eu não quero ver. Seja lá o que você quiser. Acredite ou não, eu fiquei mestre em uma técnica. Agora, deixa apagar as luzes. Não! Não! Tá escuro e ótimo aqui. Agora calme o seu coração. Respire bem fundo e você vai sentir tudo em sua volta. Não importa o quão escuro esteja. Eu não quero sentir nada na minha volta, professor! Está vendo? Está tudo claro agora. Mesmo que eu tenha apagado as luzes. Ok. Isso é pegadinha, não é? Digo, você acendeu as luzes. Não parece que mudou absolutamente nada aqui dentro. Você acendeu as luzes e tá dizendo que eu tô enxergando tudo, não é? É o truque de mágica mais estúpido e clichê de todos. Pikachu? Parece que o Pikachu quer aprender essa habilidade, Tails. O quê? Você disse que ele já conhece a técnica de Shopdown? Entendo. O professor Carvalho mencionou isso, mas... parece que o seu Pikachu é realmente especial. Fascinante. Deixa-me tentar ensinar a ele, então. Aqui. Eu vou apagar as luzes de novo. Não disse! Você nem sequer tocou no interruptor. Tá vendo? Você acendeu as luzes, cara. Tá legal. Você tá ensinando o Pikachu? Sinta tudo à sua volta. Pikachu, toma cuidado com esse cara. Ah, ele aprendeu a técnica de acender a luz pelo interruptor. Bom trabalho, Pikachu. Seu Pikachu é realmente formidável. Agora, use essa técnica secreta do jeito que o seu coração mandar. Já que não é uma habilidade, você pode usá-la até mesmo se o Pokémon estiver sem energia nas batalhas. Ok, muito obrigado, cara. Eu tô com medo. Que você fez com essa criança, cara? Você pode ir do túnel de pedra ali se você aprender essa habilidade. Você sabe onde fica o túnel de pedra? Você vai encontrar ele na Silurian City. Silurian City. Se eu não me engano, isso é onde tem aquela caverna do pós-game, onde encontra Chansey. Silurian City, Silurian City. Ah, é aqui mesmo. Então tem uma caverna ali? Ah, Rock Tunnel, é esse daqui mesmo, é ali que tá escuro pra caramba e eu não posso ir? Tá legal, então... eu não sei se eu já fui nesse lugar antes e eu não me lembro. Já faz tanto tempo que eu não jogo, porque eu gravei tanto e tive que postar... Jimmy! Oh, Tails! Você aprendeu a habilidade de acender a luz pelo interruptor também? O quê? Tá dizendo que o Pikachu que aprendeu? O seu parceiro é realmente incrível, Tails. Hey, quer saber? Na verdade, eu conheço um lugar que pode ser útil. Usá-la, sabe? Quer que eu te leve até lá? Não, Jimmy, sinto muito. É sério? Bem, ok, então. Tenho certeza que tá tudo bem. Eu tenho, cara. Eu tenho que recusar dessa vez. Eu sei que eu aceitei a vez da Missy, mas... só caso você queira saber a direção, ela fica na cidade de Silurian. Você vai alcançar lá se você for... quer dizer, você vai alcançar um lugar chamado Rock Tunnel. E eu suponho que lá seja super escuro lá dentro. Tome cuidado! Valeu, mano, mas... eu tenho uma coisa pra fazer aqui atrás e foi uma mão na roda eu poder... voltar tanto assim pra Rota 2, principalmente, então... em um segundo, eu já volto com vocês e mostro exatamente o que eu estou me referindo. Ok, aqui estamos em um dos Pokéstops, aliás, Pokécenters, de uma cidade bem inicial. Falando com esse cara, ele vai te ensinar uma técnica secreta muito poderosa para o seu Pokémon exclusivo inicial, ou seja, ou Pikachu ou Eevee e suas evoluções. Eu vou aprender as habilidades Zap Zap para chegar na mina e dizer, me passa o seu Zap. Que é o Zip Zap? Ele é uma habilidade com 100% de chance de acerto, que vai dar 50 de dano, mas ele tem crítico. Ele dá um dano crítico, que significa que ele dá dano pra caramba. Acredita em mim quando eu digo isso. Mas agora, pra mostrar isso direto pra vocês, eu vou fazer um truque de mágica. E aqui estamos, dentro da caverna super escura, que era para usarmos a habilidade do Pikachu de acender o interruptor. Bom trabalho, amigão. Ok, agora que acendemos as luzes, eu posso... meu Deus! É um Rhyhorn e um Machop? Eu já tenho Machop, eu não sei. Ok, eu não tenho. Quando essa animação aparece,
Posso ajudar vocês, tentar explicar isso pra vocês. Quando aparece qualquer animação de um zoom no Pokémon e depois vai pra tela de captura, pra você poder tacar de fato a Pokébola ou usar algum item, significa que você não tem ele na sua Pokédex ainda. Meu Deus do céu! E parece que eu não vou ter por um bom tempo se eu continuar errando isso. Como vocês viram naquela habilidade, naquela hora, o Machop apareceu bem de perto e depois se afastou um pouco e deu pra gente lançar a Pokébola. Essa foi a animação que entregava o fato de que ele não era da nossa Pokédex, mas agora ele é. E o mesmo eu vou poder mostrar no Rhyhorn, se vocês não perceberam pelo Machop, porque foi bem sutil. Eu tento mostrar pelo Rhyhorn, sem problema algum. Vamos lá. Reparem bem como ele vai ficar nesse zoom e depois ele se afasta. Significa isso que ele não está na nossa Pokédex, que é muito legal e ajuda bastante pra quem tá iniciando a perceber isso. Eu já tô falando como se eu fosse um super técnico e expert em Pokémon Let's Go. Mas eu tenho pesquisado bastante. Eu posso não entender ainda muito bem de fraquezas, porque é tudo questão de decorar. Mas ainda assim, eu tenho aprendido bastante coisa sobre esse jogo. Tudo no Game Data, no Metadata, Data Mine, essa era a palavra que eu queria. E eu mal vejo a hora de poder pôr mais desse conhecimento em prática e explicar mais algumas coisas pra vocês. Eu não tinha visto esse bicho antes, ele tava aqui? É um Onix! Ele tinha aparecido antes e eu não reparei? Holy shit! Tá legal, eu vou dar uma Golden Raspberry. Não, ai meu Deus do céu, eu não quero dar uma Golden Raspberry. É um item muito bom pra eu dar assim pra um Onix que tá com... Tá com um círculo laranja. Eu vou ter que jogar essa Pokébola bem longe. Ok, eu peguei. Não foi nice, não foi great, não foi excellent, mas... não foi nada. Por favor, Onix, vem pra mim, amigão. Agora! Não foi nada de novo. Será que tem alguma coisa a ver com o jeito como eu tô jogando a Pokébola? Porque... pelo círculo fechando... Ok, eu consegui! Que se dane o círculo fechando ao jeito que eu joguei! Eu consegui um Onix, pessoal! E vocês sabem o que isso significa, não é? Nesse episódio nós começamos montados no Persian. E agora eu vou continuar ele montado num fucking Onix. Meu Deus, tem um Onix bem ali. Essa vai ser a hora perfeita pra fazer o que eu sempre quis fazer. Na verdade eu não sempre quis fazer isso, mas isso ia ser super legal de ser feito agora e super conveniente. Cadê? Vamos lá, Onix. Ai, que legal, cara. Eu tenho um Onix, ele é enorme. Eu tenho que colocar ele no lugar de alguém, eu vou colocar no lugar do Persian. Depois eu trago o Persian de volta, porque o Onix é super lento. E bom, sai da Pokébola, meu amigo. Mostra por que que você tá aqui, olha isso aqui, irado. E aí, mano? E aí? Eu tô super animado, deu pra perceber, né? Pronto. Pera, que... what the fuck? Você tem um rabo? Ok... what the fuck? Você tem uma roupa de Slowpoke, mano. Você tem um rabo de Slowpoke. Você tem um Slowpoke. Meu Deus. Esse é o melhor cosplay que eu já vi na minha vida. Eu quero muito uma roupa dessa pra dormir. Tá legal. Ele trouxe um Slowpoke. É hora de mostrar pra vocês, então, toda a força do meu Zap Zap. Vai, mostra pra ele, Pikachu. O Vend Zap. É essa hora. É isso que vocês têm que fazer, pessoal. Quando você tá afim daquela garota, você não sabe o que falar, é isso que vocês vão fazer. Vão descer duas vezes e apertar o passa, o zap, e dar uma cabeçada nela. É assim que funciona. E se ela reclamar que você deu uma cabeçada nela, não diga que foi o Tails que te ensinou isso. Diga que você aprendeu vendo o meme do Sasuke, da Sakura. Cara, eu tô pegando fogo hoje nas referências. Bom, derrotamos ele, não foi nenhum problema. Eu tenho que dizer, a sua roupa é sensacional. Eu tô realmente com inveja. Mas seguindo aqui então, com esse Slowpoke, com esse Onix super lento, vamos continuar nosso caminho aqui para baixo. Meu Deus do céu, tem um monte de Gravelers aqui. E um Golbat, nice. Eu ainda não tenho ele. Talvez eu... nossa, isso vai ser difícil pegar ele com ele voando. Eu acho... eu não sei se sou só eu, mas eu acho que... é mais difícil de acertar pokémons quando eles estão a super longa distância ou voando. Acertar um Hexa... minha nossa, ninguém viu isso. Você não viu isso, eu não vi isso. Isso não aconteceu. Ai, meu Deus do céu. Legal. Eu acho que quando eles estão voando ou quando estão muito longe...
é mais difícil de acertar um nice, um great, um excellent. Então, pode tornar um pouquinho mais difícil. Oh, fuck, meu Deus do céu, ele vai fugir. Não, calma. Wait. Ah, eu já gastei umas 500 pokébolas nele. Ah, droga. Ok, ele entrou. Nice. Ele quase fugiu. Tem uma animação que dá pra ver. Ah, meu Deus do céu. Tá legal, vamos lá, eu consigo. Não foi nada de novo, mas que saco. Ah, entra nessa pokébola, pokémon. Ah, foi, que será que ele fugiu? Ah, mas que... tá legal, aqui deve ter um monte deles. Eu só vou procurar por mais um. Aham, mas melhor do que um Golbat, tem outro carinha com roupa de Slowpoke. Vem pra mim, cara, vamos lutar. Eu quero muito ver o seu outfit de novo, porque eu aposto que ele foi mais de um capo, no mínimo. Olha só, cara, que cosplayer digno. Ele usa até a luvinha, até o rabinho, cara. Nossa, se isso não é passar vergonha, eu não sei o que é. Mas mostra pra ele, Wartortle. Vamos ver, eu acho que eu consigo dar uma surra nele com os caos. Eu não sei, é o tipo lutador esse cara? Ou é lutador ou é ground, eu espero estar certo. Só pelo jeito como ele é, eu digo isso. Ah, aguenta firme, amigo. Será que eu vou dar bastante dano agora? Ah, eu não consigo. Eu não tô acertando os caos, talvez o Bubble. Eu vou usar mais uma vez o Bite. Por que eu não acertei os caos? Eu não li. Eu não li por que eu não acertei os caos. Será que... não, não faz sentido ele ter... meu Deus, eu não dou dano. Deixa eu trocar esse Pokémon. Pikachu é com você, dá o zap zap nele de novo. Nele e no filho dele. Ou melhor, nele e na filha. Eu não sei. Isso é errado. Não façam isso. Aí vai usar o bate de novo. Tá tudo bem, tá tudo bem. E agora, se tudo der certo, o zap zap deve dar um fim a isso. Nossa, deu bastante dano. Mas não foi exatamente o que eu queria. Eu queria dar hit kill. Tudo bem. Oh, shit. Ele sabe a fraqueza do Pikachu. Não é bem a fraqueza, mas ainda assim, dá bastante dano isso. E agora, sim, para finalizar, como você não vai ter um full heal, zap, zap, Pikachu! Acabou com ele. Boa! Ok, pessoal. Como eu posso dizer... eu não vi a hora passando. Esse episódio, eu não sei quantos minutos ele vai dar, porque eu tô com um arquivo bruto de 50 minutos, eu não sei quanto que eu vou cortar, mas eu espero que não tenha dado um tempo super enorme, porque eu tô sem tempo aqui, então eu tenho realmente que correr. Eu tenho que adiantar muitas coisas ainda, porque eu não vou estar aqui próximo pra poder gravar. Pikachu, pelo amor de Deus, deixa eu fazer carinho pra poder encerrar esse episódio, obrigado. Eu realmente não tô com muito tempo, pessoal, sinto muito pelos episódios curtos. Eu espero que esse daqui tenha sido um pouquinho mais longo. Mas é, eu vejo vocês no próximo episódio, se tudo der certo, amanhã. Até mais.